Thank you.
Não tenho espaço suficiente para isso. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Ah!
parece um tipo de escultura. Impossível. Não posso levar mais nada. A força de uma cidade. Acho que essa pode ser a saída. Parece que pode ser uma saída.
Droga! Mas que recepção macabra. Tenho que achar outra saída. Que subir para sair daqui. Thank you.
As vítimas eram oferecidas aos deuses. Elas deixavam a cidade e andavam pelas províncias até que eram enterradas vivas. Thank you.
Um aqueduto maia ativo. Talvez eu consiga subir lá. Acho que não consigo abrir e talvez eu possa amarrar a jangada a alguma coisa. Preciso abrir aquele portão. Aí vamos nós. Tenho que abrir aquele portão. Thank you.
Preciso abrir o portão. Achar um jeito de subir. Tem que achar um jeito de subir. Tenho que elevar o nível da água. Acho que posso mover a janela. Bom, não vou poder mais usar isso. Acho que posso mover a jangada para talvez aquela roda d'água possa puxar algo. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil. Posso mover a jangada para um lugar útil. Acho que posso mover a jangada para um lugar útil.
acha que posso mover a jangada para um lugar útil. Que achar um jeito de subir. Acho que consigo subir mais agora. Seja quem for, foi uma honra ter sido sepultado aqui.